O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, dirigindo-se Jesus aos chefes dos sacerdotes e aos anciãos do povo, disse-lhes: Escutai esta outra parábola. Certo proprietário plantou uma vinha, pôs uma cerca em volta, fez nela um lagar para esmagar as uvas e construiu uma torre de guarda. Depois arrendou a vinhateiros e viajou para o estrangeiro. Quando chegou o tempo da colheita, o proprietário mandou seus empregados aos vinhateiros para receber seus frutos. Os vinhateiros, porém, agarraram os empregados, espancaram a um, mataram a outro e ao terceiro apedrejaram. O proprietário mandou de novo outros empregados em maior número do que os primeiros, mas eles os trataram da mesma forma. Finalmente, o proprietário enviou-lhes o seu filho, pensando: ao meu filho eles vão respeitar. Os vinhateiros, porém, ao verem o filho, disseram entre si: este é o herdeiro. Vinde, vamos matá-lo e tomar posse da sua herança. Então agarraram o filho, jogaram-no para fora da vinha e o mataram. Pois bem, quando o dono da vinha voltar, que fará com esses vinhateiros? Os sumos sacerdotes e os anciãos do povo responderam: com certeza mandará matar de modo violento esses perversos e arrendará a vinha a outros vinhateiros, que lhe entregarão os frutos no tempo certo. Então Jesus lhes disse: vós nunca lestes nas Escrituras: a pedra que os construtores rejeitaram tornou-se a pedra angular. Isso foi feito pelo Senhor e é maravilhoso aos nossos olhos. Por isso eu vos digo: o reino de Deus vos será tirado e será entregue a um povo que produzirá frutos. Os sumos sacerdotes e fariseus ouviram as palavras de Jesus e compreenderam que estava falando deles. Procuraram prendê-lo, mas ficaram com medo das multidões, pois elas consideravam Jesus um profeta. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Meus queridos irmãos, hoje é sexta-feira, a primeira sexta-feira do mês, normalmente celebrada essa missa pelos padres de Betânia, da comunidade de Betânia, do Padre Léo. Por isso, nós estamos vendo também aqui no presbitério a figura do Padre Léo, já junto conosco. Quero mandar um grande abraço já, então, para o Padre Lúcio, para o Padre Vicente, para o Padre Elielton. O Padre Elielton está em Curitiba se recuperando. Também para a Marta, nossa amiga da comunidade Betânia. Um grande abraço para todos eles. Mas, diante das realidades que nós estamos vivendo, diante das leituras que hoje são propostas para nós, são as leituras da Igreja, diante daquilo que é o tempo que nós estamos vivendo, isto é, nós estamos no tempo da quaresma, finalzinho da segunda semana, onde já começamos a entender o que vai ser essa quaresma na nossa vida. Na primeira semana, no primeiro domingo, nós ouvimos e refletimos sobre o deserto. No segundo domingo, bem pertinho dessa semana, nós ouvimos sobre a transfiguração. Uma realidade que absorve a outra. E, diante de tudo isso, deserto, transfiguração, nós temos as leituras de hoje que faz com que a gente nos ajuda a refletir sobre tudo aquilo que é o desejo de Deus para nós. O desejo de Deus passa por um bonito sonho, o sonho de Deus para nós. Na primeira leitura, nós temos, retirado ali de Gênesis, um sonhador. José, o sonhador. E esse sonhador, eu imagino que uma pessoa que tenha sonhos proféticos
Seja uma pessoa que tenha uma intimidade tão grande com Deus, tenha uma conversa diária com o Senhor, que tenha ali na sua vida, no seu cotidiano, diante daquilo que está fazendo, Deus em tudo. É como se, por exemplo, a gente fosse lavar louça lá na casa dos padres, aqui da Canção Nova, a gente lava louça, tá? Então, quando a gente está lavando louça ali, a gente, de repente, lembra, Deus está aqui comigo. E aí, não é algo alucinante, mas ajudar, né, ali naquele convívio, conversando com Deus, olha, Senhor, eu estou com esse problema aqui, essa situação, e a louça sendo lavada ali, né? Passa a bucha, coloca o detergente, e, Senhor, olha, mas a situação não está fácil, a situação não está fácil para ninguém, mas eu tenho certeza que Deus, o Senhor, Jesus Cristo, está cuidando de tudo. É uma confiança que deve brotar dentro do nosso coração, uma confiança que, com certeza, José, esse que nós estamos ouvindo, que nós ouvimos na primeira leitura, tinha. Um convívio direto com Deus. Só que, em algumas realidades, algumas vezes, esse convívio com Deus causa um certo ciúmes. Olha que interessante, aqueles irmãos de José, e Deus nos livre de tudo isso, começaram a cultivar dentro de seus corações ciúmes, inveja, ódio, falta de paciência, uma cultura de eliminação. Gente, não existe nada mais terrível nessa vida do que você meio que deixar a pessoa de lado, sabe, ignorar a pessoa. Gente, quando nós percebemos que nós estamos sendo ignorados, como se a gente estivesse ali, mas não está realmente, só o físico, isso faz muito mal. Faz muito mal para o coração, faz muito mal para a mente, faz muito mal para a existência humana. Nós somos seres relacionais e nós gostamos de gente, nós gostamos de pessoa. É tão bom conversar com os outros. Eu não sei se você é do time do Padre Evandro, mas eu sou daquele time onde, quando eu encontro com uma pessoa, eu quero logo sentar e tomar um café. E aí o café vai, e aí se tiver alguma coisa para comer, rola, e aí a gente vai falando, vai conversando. É muito bom estar com pessoas, é muito bom estar com gente. Só que José, ele não estava experimentando isso. E pior, o pior da questão é exatamente essa. Aqueles que ignoravam a presença eram da família. Faziam parte da mesma realidade. Moravam perto um do outro. Eu sinto que quando José percebeu que algo estava acontecendo, porque às vezes a gente é meio assim, né? Demora a perceber as coisas. Não sei como você, né? Mas eu acho que eu sou assim. Às vezes eu demoro a perceber as coisas, sabe? Fico olhando assim, será que é isso mesmo que eu estou entendendo? Eu acho que na hora que José começou a perceber, a coisa já estava para lá de longe, estava muito distante. Porque ninguém planeja eliminar ninguém da sua vida de uma hora para outra. A coisa vai ali crescendo, e vai, você vai tentando ver, ah, qual a possibilidade disso acontecer. Sabe, a coisa vai maquinando. Eliminar, matar alguém, não é algo, não é uma situação que se resolve, que se sente da noite para o dia. Isso vai maturando. Os irmãos, eles estavam amadurecendo em seus corações um desejo de eliminar aquele que era o sonhador, aquele que talvez, né, por isso, era o preferido de Israel, isto é, o seu pai. Meus queridos, a rejeição é como alguém que quer matar outra pessoa. Eu não sei se você já experimentou isso na sua vida, mas quando alguém se sente rejeitado, é como se ela tivesse sido morto para
uma realidade para um grupo, para algumas pessoas. E isso dói lá na alma. José já estava sentindo isso. Só que, talvez um sonhador, talvez muito de bem com a vida, muito em contato com Deus, nunca poderia imaginar que aquilo pudesse se transformar verdadeiramente em um assassinato. Se não fosse a intervenção de Rubens, aquele menino teria sido morto. Mas veja, aquilo que acontece com a gente, aquilo que muitas vezes são coisas ruins que brotam do coração de outras pessoas e querem atingir a gente, não podem definir aquilo que a gente é, não. O que define o que nós somos é Deus. Deus define o que nós somos, não as situações, não as pessoas, não aquilo que é exterior. Por mais que José tivesse passado e passou por tudo aquilo que nós lemos, né? Foi vendido, foi injustiçado, não foi entendido. Por mais que tudo isso tenha acontecido, o coração daquele homem não foi atingido. E, na hora, a gente não conseguiu chegar até esse ponto da leitura. Mas, se você for continuar a estudar esse livro do Gênesis, você vai perceber que José se tornou, como o Salmo diz, né? Ele se tornou um grande, um governador, alguém poderoso ali, porque o rei o colocou nessa condição. Nessa condição, naquela época, estava acontecendo uma grande fome. Quando a pessoa se sente injustiçada, algumas pessoas, graças a Deus, não são todas, elas querem pagar com a mesma moeda, né? Olha, vou colocar isso aqui desse jeito, porque eu fui atingido da mesma forma. Isso não é um pensamento cristão. Isso é um pensamento do outro, não de Deus. Quando nós temos essa intimidade que tinha o sonhador José, nós queremos a paz para todos. E quando teve a oportunidade de manifestar que ele era um homem de Deus, José alimentou todo o seu povo, toda a sua família, com tudo aquilo que estava depositado ali nos armazéns daquele rei. E nós, né? E nós? Como tem sido a nossa atitude quando, por exemplo, acontece alguma realidade que não é boa? Ai, padre, chega alguém perto de mim. Ai, padre, está acontecendo isso, isso, isso. É mesmo? Nossa, que situação, né? Está certo. Realmente, não deveria ter acontecido. Mas qual é a sua atitude? Qual é o seu pensamento diante dessa realidade? Se você tiver intimidade com o Senhor, se você tiver um convívio com Deus, se você tiver essa proximidade que eu estou falando, que José tinha, você não vai fazer como os sumos sacerdotes e os escribas do Evangelho. Minha gente, olha o que eles fizeram. Depois de toda aquela explicação, que era uma parábola, né? Agora a gente está no Evangelho, a parábola que Jesus estava contando. Os sumos sacerdotes e os fariseus ouviram as palavras de Jesus, compreenderam essas palavras que estava falando e procuravam prendê-lo, pois ficaram com medo das multidões. Por isso eles não foram até o fim, naquele propósito, naquela ideia, naquele plano perverso que eles estavam passando. Meus queridos, como nós estamos agindo diante das realidades difíceis que nós estamos passando? Hoje, José está querendo nos mostrar que nós temos um Deus e que nós devemos acreditar em tudo aquilo que Deus tem para nós. Por isso, se tentaram matar, eu vou dar a vida. Se tentaram sufocar, eu vou dar a libertação. Se a angústia, por acaso, tomou conta do coração, eu vou buscar Deus
para que tudo isso seja dissolvido diante do Senhor. Nesse mês em que nós iniciamos, o mês de março, né, hoje é o primeiro dia, primeira sexta-feira, ainda no tempo da quaresma, mas nós estamos com vista na ressurreição de Deus, na Páscoa do Senhor. Nós queremos o auxílio do Senhor. O meu amanhã, ele vai ser diferente, porque eu estou com Deus. O meu Deus fará tudo melhor. Eu creio que o meu coração agradecido pode sim se render a uma nova estrutura com o Senhor, restaurados. O Padre Léo falava tanto disso, né? A restauração do coração, a cura do coração, a restauração dos sonhos. Não deixe que ninguém, nem nada, nenhuma situação, nenhuma realidade, roubem os sonhos de Deus que o próprio Deus, o Senhor da história, plantou aí nesse coração. Nós te pedimos, Senhor, a graça da fidelidade e da conversão nessa quaresma. Que o teu amor possa iluminar todos os nossos passos e que, como José, nunca, em nenhum momento, cada um de nós desista daquilo que Deus tem para mim e para você. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo.